4/6/2026 e aqui na minha cidade, Tucano, Bahia, já tá desaguando aí, galera. Graças a Deus. Ó. O mês de junho aqui que entrou mais fraco de chuva do que o mês de maio e de abril na minha cidade, Tucano, Bahia. Mas hoje, no dia 4, já tá dando uma chuvinha mais forte, que até então só vinha dando aquela chuvinha mais fraca, aquelas garoinhas fraquinhas. E hoje a previsão para a minha cidade é de chuva ao decorrer do dia aí. Temos grandes probabilidades de chuvas ainda aqui para a minha cidade. E como vocês podem ver aí no vídeo, ó, lá pro lado da cidade de Ribeira do Pombal também, ó, tá muito bonito mesmo. Acredito que lá esteja chovendo. Se alguém de Ribeira do Pombal estiver vendo esse vídeo, deixa aí nos comentários se está chovendo aí em Ribeira do Pombal. E se está chovendo aí também na cidade que você está vendo esse vídeo. E essa chuva é muito importante para as plantações aqui na minha cidade também. Gente que plantou aí, não foi muitas pessoas que plantaram, mas quem plantou estava com seu milho aí, o seu capim precisando de chuva, e uma chuva dessa aí é bom demais mesmo, de verdade. Já desce o cacete no like aí, comente no vídeo, não esquece de compartilhar para os amigos. Também não se esqueça de estar seguindo nós para estar ajudando no nosso trabalho. Valeu e é nóis.